lugar ali, aquele campeão ali, que você tá doido, velho. Ninguém mata ele, não. Aí faz uma dupla, tô com o Spraw aí, pronto. Campers imortais. É, eles são a melhor dupla que tem. Bota um virado pro lado, outro virado pro outro. Dupla de pipé. É. Eu tô de sniper também, cara. Acho que quando eu pegar a minha. Quando eu pegar a M240 na bomba pé, ninguém passa não. Pode vir 10, 15, 20, mas morreu tudo, vai morrer tudo. Não. É, tipo um Moab já, né? Não sei se é um Moab. E quando eu franquei com a Pestilex silenciadora aí, acabou, velho. Porra. Esses caras são muito apelativos, mano. Doido é. Toda a arma apelativa, né? Foi tanta apelação que meu KD até baixou. Olha, o cara nasceu no respawn descurado. Tem valeteiro, hein? Valeteiro? Olha os caras, hein, velho. É, os caras tá na valeta lá. Ih, velho, a panela ficou forte de novo, hein, velho. Panela é. Ah, panela é Deus, cara. É Deus. Quer ir contra Deus? É, ninguém. Ó, pronto, tá lá. Fez. Onde estão os caras? Tá lá no fundão. Ó, já morreu um já. Mata! Estamos no até. Torre da graça, agora mandou até. Luizeira tá aí, tá? Oh. Eu já nasci olhando pro cara no Red Kit. Primeiro aqui, ó. Meu filho, fala quem é que tá te incomodando, meu filho. Ai, papai! Esses game time, papai, eu fico incomodando! Tomando voz de você. Aí vamos começar a morrer aqui, aí já viu, né? Mas e essa espada? Essa espada que você queria? Isso mesmo, cara. Mas agora eu não quero mais spar, não. Agora eu quero relaxar. Orca! Nossa, eu levei um sniper na cara. Porra, velho. Esse cara que suave aí. Bora lá. Porra, velho. Quer me matar mesmo, é doido? Atrás do morro aqui, que o trem tá feio. Mas o que que tá acontecendo? Eu tô entrando no servidor. Não tá indo? Não tá indo? Pá, a internet é pior que a minha, velho. Na verdade não. É, Oco, tu foi sorteado, Oco. Puta merda. Hoje tá foda, viu? Deixei o C4. Acho que é só no servidor. Deixei o C4, aleluia, ali. Toma! Não, toma! Quando eu consegui, toma. Coisar, consegui levar não, dano, detono. Nossa, oi? Tá lag bonito. Tá seja. Tá. Eu vou entrar em um indo outro. Pra pit e pra trás, sim. Você tá ok. Toma, C4, lindo. Pô, esse cara tá me dando TDK. Estou lagando demais. Tá me dando TDK sem grau, só aparece. Tem uma força do além me puxando pra trás, esse mesmo. Também. Peguei também. Tá queimado esse espírito. Agora o choro. Para de me puxar, Satanás, encosto. Tá puxando também, velho. Ai, demônio! Ai, papai, o demônio tá me puxando. Olha isso, velho. Não tem que isso, mano. Que loucura. Pô, que lag é esse, doido? Então, lag, mostra essa. Lag qualidade de FTB. FTB, FTB Edition. Servidores altamente ultra velozes. Sem lag, sem panela. Com alta qualidade. Rodamos nossos servidores em placas da Radeon Onboard. Radeon Onboard. Venha jogar com a gente. Seja mais um masorquista. Ordinário. É. Caralho. Nossa, tem uma força divina me puxando. Oh, cara, a força toma, não. Toma. Está presente esse. Tem uma força divina me puxando, meu velho. Aí? Tem o demônio te puxando pra trás nesse porra, servidor? Camundonga era, vai tomar. Você deve repreender. Ai, meu Deus. Espírito porra, que começou a lagar. Médico! Tá, peguei um LMG do chão aqui. Só o regaço. Ó o Oco. O Oco hoje não tá com dinheiro. Nossa! Caralho, moleque! Faz a vida que eu tô falando. Mato todo mundo, porra! Porra! E o Lélio? É.
monstro, é monstro. E a demora? E a demora? Puta, agora que eu tive pra conseguir essa flanqueada, você quer relaxar agora? Olha os boleteiros. Paleteiro. Paleteiro. Nossa senhora, que delícia, cara. Tá bom a delícia, hein? Ah, tá uma delícia só. E dá pra jogar de sniper não, os caras tá papando o seu todo. Não, tá foda. Não, se tivesse fora, tava bom. Falou foder até o tal. Será que você me entende, né? Entendi. Agora eu entro nessa bosta. Bosta, servidor. Eu acho que o Oco até saiu do servidor, velho. O Oco tá aí. Puta que pariu. Não, não auxiliar, sim, eu vou deixar o Oco. Não, ele tá aí. O Oco tá aqui, ó. Tá no servidor? Conseguiu 2/1. Ai, ganhei de você, eu 16. Que história é essa? Ai, meu, peguei que tá altíssimo, velho. Tô na francada monstro aqui, ó. Ai, papai, eu tô de AK. Qualquer coisa aí que tem. Panela maldita de novo aí. Oh, mas eu achei que os caras já morreram todos, cara. Filha da puta, velho. Aí, ó. Que história é essa? Ah, que eu comentei lá. Sugar Free. For free. Tá muito, ó, não tem que balancear essa porra. O game é pago, mas o choro é free. Essa panela tá muito. Agora imita o Hayashi dozeiro. É. Fala aí, galera. Hayashi, você não imagina, ele vai ficar comentando com 12 agora na mão. Olha pra você. No vídeo de hoje, pessoal, tô aqui numa panela aqui muito irada. Pessoal, que pessoal tá lutando dozeiro, pessoal. E sim, galera. Eu vou sentar o chumbo nesses filhos da mãe de 12, galera. Nossa, que muito que sensacional. Ai, Hayashi. Deu pra agora conceito, fala, galera. Fale sobre o easter egg. E aí, galera, tem aqui um easter egg. A rapariga de um primo do dono da DICE deixou cair um batom e tem um 5. Então sim, galera, vai ser Battlefield 5, galera. Caralho, velho. Caralho, mano. Tá difícil matar, hein, velho. A galera tá roubando, tá pegando os kills esquisitos. Quem mais que imita agora? Quem mais que imita agora? Quem mais? Manda aí. O David Jones lá. Não. Da Kalex. O P ainda ganhou. Meu amigo, é o melhor do mundo em camperar aqui nesse mapa aqui. Obrigado. Pito Burgão. Olha isso, doido. Já tô. Você corre, é melhor ficar parado no lugar esperando os caras nascerem. É, eu não tô vendo, mano. Aqui é na fila pro cara matar, pô. É a fila do SUS, é. Olha pro... o hit grill, Jack, cara. Olha o hit grill, Jack. Se sobrar, você mata, mano. É. Puta merda, morri ainda. Ô, mas não sobrou nada, papai. Duas incendiárias? Ai, eu queria matar, papai. Sobra, papai. Meu filho, fala pra mim por que que você não tá matando. Meu filho. Ah, eu tô dando supressão. Por causa da panela, papai. Não dá tempo, papai. Eu tô com fome, papai. Vou dar uma franqueada aqui, vou levar uns 3 caras, ó. Tá em regime. Porra, meu. Porque já pode ir lá pra alta lá. Com... Já pulou outra na minha frente aqui. Puta merda, mano. Ai, morri, hein. Isso, tem muito nego na alfa. Revive dentro? Cadê o revisor? Boa! O cara matou o cara do C4. Tem muito loucura, Gubbs, né? Então tá, vai ficar camperando aí o paneleiro, filho de uma puta. Ah, mas eu acredito que esse cara me matou. Eu nasci no respaldo dos caras. Bacana isso. Olha o cara falando que é. Ah, para depois... de lagar, mano. Olha, depois a gente galera vai denunciar ele. Toma já volta, cheguei aí, aqui, já não tem mais ninguém, mano. Aham, eu só dei 2 tequinhos, matei um e já tive que voltar. Pô. Tá, para de roubar meus kills, seus filhos da puta. Caralho, velho, não tá disputando a maratona do kill, é? É, tá sempre assim, tá aparecendo. Maratona parece... de kill, mano. Parece que os caras nunca viram. É igual a mulher virgem que é de você tá furada. Tranca. Daqui é uma liquidação. Ups. Sobrar essa aqui o kill. Lá, é o Black lá. Friday. É. É o Noob Friday. Pega seu nubinho e mate ele agora. 2 nubinhos pelo preço de 1. Caralho, velho. Corre, corre. Se você não correr, filho, fica parado aí, você não mata ninguém, não. Olha, viado fazendo escorrer. Tem que ir.
Corra agora, pegue seu noob. Ó, agora. Vou subir aqui e pegar tudo que eles mas que porra. Ah, já matou tudo. Ah, sumiu todo mundo. Já era, já era, cara. Sumiu todo mundo. Eu tive sorte de levar dois ainda. Eu levei um cara só. Nasci já tomar um tiro na cara, mano. Tomar no cu. Eu vou ficar parado aqui, Não entendi, tá, não entendi. Na cara ou no cu, pô? Toma! Quer me dar só um kill? Cadê os caras? Não vi ninguém, ó. Volta aqui, precioso! É o noob. Precioso! Já sumiu tudo aqui já! É pobre, né? Os caras disputando aqui na porrada, mano. Os caras deu 30 segundos ali, levou o time inteiro deles, cara. Vocês estão sumindo tudo. É pobre, né? Noob precioso da gente! O mestre vai enganar a gente, o mestre vai fazer panela! Olha lá, tem um cara ali, ó. Vai ficar aqui no meio do mapa aqui, cara. Só pra tá! Nossa, velho. Os caras estão todos quitando, velho. Não aguenta a pressão, não. Sente a pressão, vai a mão, né? Mano, a pressão tá forte. Ó, já estrupo. Posso quitar um estrupo. Estrupo coletivo, mano. Prepare seu rabo que ele não vai ser perdoado, não. Já levei um aqui, ó. O cara me pegou na faca. Tá, mano do céu, cara. Olha isso, cara. Tudo na valeta, mano. As topeias ali, ó. Aham, uhum, tudo. Tartaruga ninja. Ó a banga! Não vai sobrar kill pra mim aqui, velho. Olha, ó. Caralho. Caralho. Outro que estupro, velho. Puta, cara. Duas vezes. Ah, mas tem a terceira agora, né? Sim, é. É, agora falta o Loki. Eu vou pegar a WS agora. Pô, no cu do Simpuni. Que delícia, cara. Ah! Era esse pau que eu segui. Caralho, velho. Eita, foda. Tá 3/5. Tá crítico, não tá? Ó, o primeiro do time ficou 13/18. Véio. Nossa. Meu Deus do céu. Olha o outro, 8/20. 12/15, 12/18, 9/17, 10. Esse aqui se fudeu geral, 4/18.